não impedir o 1º de agosto, nós, naturalmente, iremos interpor uma ação de providência cautelar no sentido de o 1º de agosto não participar. As dívidas contraídas pela direção do Clube Desportivo 1º de Agosto, liderada por Carlos Henrique, associadas ao não pagamento de salários e prêmios de jogo durante quatro épocas, podem comprometer a época desportiva 2023-2024 da equipa sênior masculina de basquetebol, segundo Zacarias Jeremias, advogado de um grupo de atletas. 1º de Agosto celebrava um contrato com um atleta e não pagava o valor constante no contrato e foi acumulando as dívidas sucessivamente. A dívida na totalidade está avaliada acima de 500 milhões de kwanza. Da proposta que nós apresentamos, o 1º de agosto solicitou a redução da dívida na ordem dos 25%. Estamos a falar de redução de 135 milhões de kwanza. E os atletas aceitaram reduzir os 25%. Nós, na qualidade de advogado, solicitávamos o pagamento das dívidas num período de 6 meses e o clube solicitou 16 meses. Foi pacífico, nós aceitamos. Nós solicitávamos também o pagamento da dívida em 6 prestações e o clube solicitou 16 meses e nós também aceitamos. E também há uma questão que versava no prazo do pagamento mensal. Nós havíamos solicitado todos os dias 5 de cada mês fazer o pagamento e o clube solicitou que fosse feito o pagamento dia 15 de cada mês, que também foi anuído. Nós entendemos que esta cláusula que o clube remete, ela de forma clara especifica de que o clube nunca esteve interessado em celebrar um acordo com os atletas. E os regulamentos de competição de basquetebol, de forma clara, dizem que a equipe que não pagar os atletas não pode, elas têm de estar impedidas, elas não podem inscrever atleta e não poderá participar no campeonato do 1º de agosto do basquetebol. Não tem noção das consequências que podem advir deste processo. E se a FAB não remeter, ou seja, não impedir o 1º de agosto, nós, naturalmente, iremos interpor uma ação de providência cautelar no sentido de o 1º de agosto não participar. Zacarias Jeremias disse que o caso já está sob tutela da Federação Angolana de Basquetebol e que espera que esta se pronuncie e faça cumprir os regulamentos. A FAB, no sentido de impedir a participação do clube 1º de agosto no Campeonato Nacional, a FAB ainda não fê-lo, porque entendia de que o clube estava a negociar com os advogados, então entendeu aguardar. E como nós chegamos até os extremos e percebemos que não haverá negociação porque o clube não quer negociar e não quer pagar as dívidas, remetemos uma outra carta dirigida ao Sr. Presidente da Federação Angolana de Basquetebol, no sentido de pronunciar-se para que possam dizer se o 1º de agosto irá ou não participar neste campeonato nacional. Caso o órgão reitor da modalidade não se pronuncie, Zacarias Jeremias garantiu que vai recorrer à Federação Internacional de Basquetebol para que se reponha à verdade e remeteram ainda uma tentativa de conciliação para que o tribunal notifique o clube e faça o pagamento de forma coerciva.